Fala, galerinha do YouTube! E aí, gente, como é que vocês estão, hein? Bom, gente, pra quem já me viu no meu outro vídeo do outro blog que eu tinha, eu sou Letícia Aja e eu fiz um novo blog aí sobre dança. Quem me conhece sabe, quem já assistiu no outro do meu vídeo, no meu outro blog, eu gosto de bagunça, eu gosto de fazer só bagunça, gente. Eu gosto de bagunçar, eu gosto de rir, eu gosto de cantar. E eu faço coisas que... eu acho que vocês gostam. Eu não gostei muito daquele vlog, gente, por causa que deu um problema, sabe? Que não tinha escrito, não tinha gostei. E também eu não parava em casa por causa que eu tava com meus estudos, que eu não podia fazer muito vídeo pra vocês. Então agora eu tenho certeza que agora eu vou fazer bastante vídeo pra vocês. Mas o nome do meu blog é Lê Dance. É que eu mudei, não vai ser Lê Dance, vai ser Lê Dance. Bom, acho que vai ter dança, vai ter bagunça, vai ter tipo dança, vai ser pra mostrar pra vocês algumas coreografias, tipo, a gente vamos aqui improvisando com umas coreografias que a gente conhece, vamos improvisando até encontrar uma coreografia muito bacana pra ensinar pra vocês, né, gente? Então, se vocês quiserem que eu faça um outro vídeo pra vocês, bem mais bacana do que esse daqui, que esse vídeo aqui, só pra me apresentar pra quem não me conhecia no outro blog, pra mim fazer outro vídeo pra vocês, eu tenho que fazer no máximo o menos 5 seguidores e o menos 5 gostei. Se eu tiver 5 seguidores e 5 gostei, eu faço um monte de vídeo pra vocês, quase todo dia, só pra vocês. Tipo, como fazer o meu crescer, como tá com a minha tinta, coreografia pra vocês, bagunça, o que que você pode fazer em casa quando você tá sozinha, não tem nada pra fazer. Um monte de dicas super bacana pra você, adolescente, criança de qualquer idade. Então, gente, eu preciso que você veja que eu tenha 5 inscritos e o menos 5 gostei. Se eu tiver 5 inscritos e 5 gostei, aí eu faço mais vídeo pra vocês, tá, gente? Um beijaço pra vocês. Ah, pra relembrar, eu tenho... no meu outro vídeo, ano passado, eu tinha 12 anos, agora eu tenho 13 anos, né, gente? Então, um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, amo vocês. Não esqueçam, hein? 5 inscritos, 5 links. E se inscrever no nosso canal.